Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe a resenha da máscara Dr. Hissino de Embeleze Novex, que vocês me pediram e eu prometi também que ia trazer pra vocês, né? Então vamos falar sobre ela hoje. Como de costume, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like e se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Bom, então vamos falar de Dr. Hissino, né? Eu indiquei pra vocês no vídeo de cronograma capilar só com máscara Novex. Eu vou deixar aqui no card pra vocês, tá? Ir lá conferir. E eu prometi fazer a resenha dela, né? Por isso que eu trouxe pra vocês. Então, eu vou falar sobre ela. Essa máscara aqui que eu recebi de Embeleze. Obrigada, Embeleze, por ter me enviado. Eles sempre me enviam os lançamentos. Eu amo as máscaras Novex de Embeleze. Vocês sabem, eu sempre tô compartilhando com vocês aqui no canal, né? Então, eles me enviaram essa de 1 kg, porém tem de 400 gramas também. Essa aqui de 1 kg fala que rende até 42 aplicações. Ela é uma máscara vegana, ou seja, não tem componentes de origem animal. Não é testada em animais e também é uma máscara de fórmula liberada, então não contém sulfato, nem silicones, nem parabenos e nem petrolatos. Ela é uma máscara que promete aqui tratamento de choque em 1 minutinho, então super rapidinho, você pode fazer debaixo do chuveiro. E ela é ideal para cabelos quebradiços, cabelos fracos e ressecados. Uma injeção de força para seus cabelos. E na composição contém óleo de rícino, por isso o nome Dr. Hissino. E como diz aqui, gente, o óleo de rícino é extraído da mamona e ele é rico em ômega 6, 9, ácidos graxos e vitamina E. Nutre e hidrata os fios, reduzindo a queda por quebra, a formação de pontas duplas e o frizz, promovendo um crescimento forte e saudável. Cheiro, né? Gente, minha máscara já tá na metade. Tem um cheirinho, deixa eu ver se eu consigo descrever, né? Porque eu já falei que eu sou péssima pra descrever cheiro. É um cheiro que eu não sei explicar, gente. É um cheiro, não é ruim, é um cheiro bom, tá? Mas também não é um cheiro doce. Tem cheiro de máscara. Tem cheiro de máscara de cabelo. Mas é um perfume gostoso. Não é uma máscara com cheiro muito forte. Tanto que eu percebi que não, ela não deixa cheiro no cabelo, tá? Não é uma máscara que o cheiro fica no cabelo. E a consistência dela? Ela tem uma consistência... Sabe quando você faz... Vocês já fizeram hidratação com amido de milho, com maisena? Então ela fica... Ela tem essa consistência, quase igual, tá? Não é uma máscara muito consistente. Aqui ela é de nutrição, então você pode colocar ela na etapa de nutrição do seu cronograma capilar. Vou mostrar aí a aplicação pra vocês. Eu lavei meu cabelo normalmente com shampoo. Eu segui exatamente o que tá pedindo aqui no modo de usar, tá? Então, lavo o cabelo, tiro o excesso de água com a toalha e aplica pequenas quantidades do produto, envolvendo mecha por mecha, no comprimento as pontas, e aí é só deixar agir 1 minutinho. E como é uma máscara de pH baixo, eu só utilizei a máscara, não utilizei o condicionador pra finalizar, tá? Ela é uma máscara de 3.4 pH dela. Aqui já até fala que ela tem ação condicionante. Thank you.
meu cabelo é bem fininho, tá? Então, dependendo da máscara, deixa ele pesado, deixa ele oleoso. E é uma máscara que não deixou meu cabelo oleoso, apesar de conter óleo na composição. É uma máscara que deixou meu cabelo bem brilhoso, bem soltinho, tá? Não deixou ele pesado. E eu gosto de máscaras com esse efeito, assim, que deixa o cabelo bem soltinho, tá? Que não deixa ele com aquele aspecto muito pesado. Eu gosto de hidratar meu cabelo e sentir que ele ficou macio, soltinho, brilhoso. E é disso que eu gosto. Eu vou deixar aqui na descrição o site, tá, da Embeleze, se vocês quiserem adquirir. E aqui no site deles, a máscara de 400 gramas tá R$ 9,81. E esse potão aqui, de 1 quilo, tá R$ 22,41. Ou seja, BBB, produtinho BBB que a gente ama, né? Então, eu vou deixar o link aqui pra vocês, se vocês quiserem adquirir. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, que eu sei que vocês gostam, deixa bastante like aqui pra mim. E comenta aqui nos comentários qual produtinho você quer que eu traga a resenha aqui no canal. Então, por hoje é só. Um super beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!